pessoal, mais um vídeo pro canal do Gabriel dos Santos. Olha só, hoje a gente vai fazer um vídeo com Hand Fitness Spinners, ó. Ó, esse daqui é o meu, todo preto. Ele pisca, o meu não pisca, não sei porquê. Porque é um cocô. Eu sei disso. E esse daqui é o meu. O dele e eu pisca. sou o Theo. O dele pisca. Eu sou tão foda que eu só consigo com uma mão, ó. É, pessoal, e hoje a gente vai fazer uma competição assim, ó. Qual spinner que fica mais tempo girando, tá bom? Vamos começar então, vamos lá. Primeiro, Yuri contra... Yuri. E versus Gabriel Santos. Versus Gabriel Santos. Vai então. Vamos ver. Começou. 1, 2, 3 e vai. Peraí, é que meu é ruim. O meu parece que tá voando. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, cara. Olha aquele spinner, coisa linda. Tá viajando, Guria? O que você quer? E aí que eu vou ganhar? Tá, tô bem. Ah! Caralho, eu tenho que ganhar, mano. Eu tenho que ganhar um refri. Sai daqui, mulher! Estou fazendo vídeo de head spinner. Não. Oi, Yuri! Não vale girar. Ai, Yuri, aqui tá gravado. Eu sei, eu girei. Tá. Ai, Yuri, não vale. O meu tava assim, ó. Vai, começa. Tá, Não, vamos fazer de novo. Vai. 1, 2, 3, vai. Achou. Peraí. Achou. Caralho, mano. Quem que vocês acham que vai ganhar? Yuri! Ou o Gabriel? Não. O Star Wars. O do Yuri tá parando. Eu do botei Gabriel a ainda tá mão. bom. E Caralho. Gabriel ganhou! Agora eu e o Theo, que ele ganhou. Agora Agora eu e o Gabriel, que ele... Agora eu e o Theo, porque o Gabriel ganhou. E quem ganhou? Toma aí, Gabriel. Cadê o teu fitness spinner? Cadê o fitness spinner do Theo? Mágica. Tá aqui? Segura. Agora é o... Aqui, guri. Agora é o Theo e o Yuri. O perdedor. Então tá, vamos então. 1, 2, 3. Posso dizer girando? Tá, vai. É uma cabeça de chapa de cururu. Peraí. Caralho. Ah! Yuri não sabe girar hand Cala a spinner. boca, aquele teu Paraguai falando. Mas ele gira bem mais tempo. Oi, Yuri, Eu deu? também tinha botado. Quem vai ganhar? Caralho, irmão. Quem vai ganhar? Yuri Flores Amaral ou Theo de Oliveira Linhares? Por que não? Vai saber se as pessoas não querem me namorar. Que nojo. Ué? Daí quando a gente vai prestar pro quinto, daí as pessoas... Ah, é o Yuri Esse é o Flores Yuri Amaral. Flores Amaral, preciso dar um beijo naquele gostoso. Ai, tá. Vou dizer, tá bom? Tá, não vai ter. Caralho. Vai, Theo. O teu é azul igual o meu. Eu torço pros azuis. E Yuri... Yeah! E agora... O Theo venceu. Pessoal, agora vai ser um combate. Ó, se eles ganhar agora, se algum hotel... Agora é eu contra o Gabriel. Se um deles ganhar, bah, vai ser foda. Vai apanhar de mim no Theo. 1, 2, 3, vai! Theo não vale girar duas Cala a vezes. boca. Ou sei lá quantas vezes. Ai, meu dedo já tá doendo, cara. Eu tava todo cheio de tédio. Por favor, Fidget Hand Spinner. O meu vai perder porque o meu é de plástico e o do Gabriel é pesado. Ah, Xalaína! Berreba. Se o Gabriel ganhar, ele vai dar em nós! Eu ganhei, porque o Theo girou. Não. Ah, não. Os guri ganharam! Eu ganhei.
nós três, né? Oh, caralho. A super É competição. nós três, então. Alguém segura aqui pra mim. Alguém tá, meu? segure. Quer que eu seguro? Ó, Não, obrigado. deixa eu ver o negócio. Tá. Vai. E... Já. Espera! Gabriel, segura com uma mão, cara. Eu vou gravar. Mas daí eu não vou conseguir girar. Vai, cara. E Já. pera aí. Olha, vou vazar no scope. Deu uma coisa aqui, eu não sabia que tava girando. Sorry, brothers. Pode dar mais uma, né? Por favor, Blue. Não. Como não? Claro que pode. Daí é trollagem, eu vou perder. Não vale o teu ficar muito mais tempo, porque ele é de ferro. Ó, o que ganhar agora, gurizada? O que ganhar agora é foda, não. Vai dar em quem perder. Ó, como você subir. Olha, mostra pra ele, Parece um papagaio. O do Yuri está perdendo. A gente pode girar 3 vezes. Não. Estamos fazendo vídeo. Hã? Ei! O teu é de ferro, não vale, cara. E daí? Tá, vem cá então. Ó, agora tem 2 pra Eu só dei 2 giradas. Não, Só tem mentiroso. 2 a primeira Aquela hora e que o agora. Gabriel tava olhando, deu. Não, Yuri. Tu tá roubando. Eu posso dar mais algumas giradas. Ah, não, tá tirando. Meu hand spinner. 3. Agora foi 3, aí. 3 pra cada um. Eu só dei 2 giradinhas, porque tinha caído no chão. Ô, galera, escreve aí nos Rafael. comentários que o Yuri roubou quando o Gabriel tava olhando pra lá. O Yuri fez meio assim, pensou que ninguém viu. Rafael. Ó, o Gabriel vai perder. E se ele perder, a gente vai dar um pau nele. Por favor. Vamos acordar. Não tá valendo, mesmo assim não tá valendo. Por quê? Tu pensou que eu não vi, Yuri. O Gabriel tava olhando. Yuri, O teu perdeu. O Gabriel tava olhando pra cá e tu fez bem assim. Sim, foi aquela. Não foi a segunda vez, foi a terceira vez. Eu ganhei. Ou essa vai ser valendo agora mesmo. Não tá valendo, agora que tá valendo. Agora vai dar valendo. Mas Mas o telefone em algum lugar, cara. vou deixar aqui então. Eu vou deixar aqui pendurado. Eu vou dar uma pausada para poder girar os nossos hand spinner. Estamos de volta, a gente voltou a girar. E o que os seus são de plásticos, o meu é de Ó, já ferro. demos uma E o que tem? Falta só mais 2. Não vale. Ó, quando tá gravando aqui parece que o Yuri tá perdendo porque tá girando devagar. Mano, o do Theo também. O teu também? Pior. Ai, caralho. Se eu perder, isso não dá em... Mas eu vou ter que correr. Ó, o Yuri já perdeu. Tá girando devagar. Ai, meu, se eu perder, eu vou ter que correr pra fuzil. Perdeu, Yuri. Caralho, eu vou ter que correr. Diz quando eu posso correr, tá bom? Eu vou dar... Vai, meu hand spinner. Você é a minha única esperança. Eu ganhei. Diz quando eu posso correr. Não sei. Ei! Diz quando eu posso correr. Theo roubou. Diz quando eu posso correr, vocês dois não tem que bater em mim. Dá pra ir lá na minha casa? Não sei. Tá, gente. Gente. Vamos pular. Caralho. Não, cara, eu tenho que correr. E pessoal, esse foi o vídeo de Hand Spinners. Tá bom, pessoal? A gente vai terminar com esse daqui, ó. E vai terminar com esse. Peraí. Liga logo a luzinha.